Estou eu aqui já preparado no csgo.net para depositar $300 usando o cupom MAGO. Vai multiplicar aqui, ó, por 40%. 300 por 40% vai para $420. É hoje que eu saio de Medusa. Caralho, já aprovou sem nem perguntar, mané. Acho que o Nubank já entendeu que não precisa perguntar, né? Se eu ganhar ela com 0,24, GG. Filha da... Hoje a nossa meta é uma fade. O que fade? Uma baioneta marble fade? Interessante, uma baioneta marble fade. Um 2%. Não veio. Não veio. 2% de novo. Não veio. Agora eu vou jogar $50 nela. $50. 5%. Não veio. Agora eu vou jogar $100 nela. Não veio. Ai, meu Deus do céu, $200, R$1.000. R$1.000. Vou ou não vou, clã? Fui. Porra, clã é nó! É Marvel Vader! Mano, fizemos 300 virar 600. A Skeleton? A Skeleton, então vai. Vê aqui, ó. $300 virou $533. É o cupom MAGO, tá? Cupom MAGO, 40% de bônus. Se você depositar usando o cupom MAGO, digo mais, tá? Digo mais. Você participa de um sorteio de 6 kits. Faca mais luva. Esses daqui são os kits, ó. Kit azul, kit amarelo, kit roxo, kit vermelho, kit verde e kit preto. Perfeito? Totalizando mais de R$26.000. Serão 6 vencedores e pra participar é só usar o cupom MAGO no csgo.net e preencher aqui esse sorteio. Olha aqui o que eu fiz hoje de tarde no CSGO.net. Pega a visão. Legalzinho esse efeito aqui, né? Pega a visão, papito. Pega a visão. Isso aqui é obra do quê, né? Cupom MAGO. Cupom MAGO. 40% de bônus no depósito usando o cupom MAGO. CSGO.net. Chama, chama, chama que nós ganhamos uma M9 Case Hardened. Chama, cupom MAGO. 40%. Sem dó virou 200. Fala, fala. E já chegou aqui, ó. Veio StatTrack Minimalware. StatTrack. Pega a visão! Já vamos aceitar ela aqui agora, ó. É, chama. Esse efeito aqui tá dando sorte, eu não vou parar de usar ele nunca mais, ó. Aceitar. Chama ali. Chama ali. Que já tá no inventário do papito. Eu vou traduzir esse nome aqui pra saber o que que ele significa. O que que será que esse japonês, esse chinês aí colocou o nome dessa faquinha? Por favor, pergunte a Dong Liu Shui, não importa quem é, longo ou curto com isso. Quem caralhos é Dong Liu Shui, man. Não importa quem é, né? Não importa quem é. Chegou aqui a faquinha, ó. Veio StatTrack, Minimalware, Float 012. Tá ok, man. Bonita, bonita. Dentro do jogo, possivelmente, ela vai estar bem douradinha. Não sei. Bem dourada, bem dourada. Nada demais, nenhum overpay. Nenhum overpay. Mas o profit foi garantido, né? E olha só o que o inscrito fez. Boa noite, meu mano. Vim aqui no seu direct agradecer pela faquinha que eu consegui ganhar graças ao cupom MAGO no CSGO.net. Eu acabo de fazer 1,72 virar uma Gucci de $77. Aqui está a prova da minha felicidade. Fala dele. E aí o outro menino aqui mandou, salve salão, tudo na paz? Passei no Sisu para fazer facu no Amazonas. Não tenho dinheiro para ir fazer a matrícula. Tem como dar uma moral? Mas é claro que tem. Já até respondi ele aqui. Tô esperando ele mandar a chave Pix. Que eu vou ajudar ele. Pelo amor de Deus. Claro que eu vou. Claro que eu vou. Aham. Uhum. Pelo amor de Deus. Como que não ajuda? Como que não ajuda? Menino estudioso. Estudioso. Passou aí no Enem. Passou no Enem. Opa, que chegou a faquinha. Falei, porra. Falei que ela ia vir. Testado em campo, StatPenis, StatTrack. Testado em campo, StatTrack, safezinha. Tá aqui, tá na mão, tá na mão. Vale R$3.200. R$3.200. Ai, que delícia, cara. R$3.200, vamos lá. Inspecionar ela no jogo, vamos. Ó, ó. Playside, douradão, com a ponta azulzinha. Backside, azulzão, metade douradinha. Tá bonito, hein, mês? Tá bonito, hein, mês? Tá com a cabeça azul, pô. A cabeça azul e o resto dourado, pô. Quem gostou, digita eu. Quem achou uma merda, digita sou doente. Eu, todo mundo gostou, velho. Todo mundo gostou. Aqui é top, mano. 300
$300 virou essa faca de R$3.200. Mano, muito dourada, com a ponta azul. É a famosa, vai sentar na cabeça, azul, porra. Fica approved. Aqui, ó, approved, ó, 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 ó. Esse aqui é o Saulo approved, tá? Bota, editor, coloca na tela aí o selo de aprovação, Saulo. Selo de aprovação, Saulo. Tá aprovada a faquinha, tá aprovada.